Sinta orgulho de você. Você já pensou que hoje, este exato momento, fará parte da sua história? É como se estivéssemos diante de uma folha em branco e tudo que escrevêssemos nela irá compor uma linha da vida. E olha, filho, em cada momento é preciso viver de forma consciente. Primeiro você cria e depois vive. Nessa ordem, é um processo de crescimento, percebe? Então orgulhe-se de cada aprendizado, orgulhe-se de viver intensamente, orgulhe-se de ter uma mente aberta, orgulhe-se de errar, orgulhe-se da sua história, simplesmente orgulhe-se, pois a vida que você vive é a vida que escolheu viver. Ei, eu já tenho orgulho de você.